Onde tá, amigos? Onde você Tá ali no grupo. Fala pra eles o que você fez aí. O fogo com esse palito. Um palito? E o que mais? A mão e meia com fogo. Fogo. Que cor que nós vamos fazer a fogueira? A mãozinha do neném? Como de maia. Amarela. Uma mãozinha só uma. Abre a mãozinha. Vamos aí, erguer a blusa. Abre a mãozinha. E agora... Não! Ela já colocou no papel. Era pra esperar a mamãe passar a vermelha, amor. É as duas junto. Olha, não sei nem... Amarelo e milho. É, pra fazer o fogo. Tão acostumada que ela tá já. Agora nós vamos tentar pôr por cima ali. Vamos ver se vai dar certo. Senão vamos ter que fazer outra folha, né? Tem que fazer outra fogueira. Abre a mãozinha. Aí, ó, é pra pegar assim, amarelo e vermelho. Ah, deixa a mamãe te ajuda agora. Abre a mão. Ah, ficou um fogo lindo. Aí, ó, ficou lindo o fogo do neném. Lindo, maravilhoso. Agora, calma, agora fica com a mãozinha sem pôr no papel. Filha, não, filha. Mas não é possível. Não é pra fazer isso, lembra, né? Nós vamos colar os palitinhos. Tem que esperar. Depois a gente lava a mão melhor. Ó. Agora nós vamos passar cola nos palitinhos pra fazer a lenha da fogueira. Aqui, ó. Sim. Pega lá os outros palitinhos. Ó, nós passa cola, sim, e põe aqui, ó. Viu? Olha só. Matheus e Vitória. Aí, assim? Sim. Que cor que é essa fogueira? Pouco. E o fogo? Que cor que é o fogo? Vermelho, amarelo. Vermelho e amarelo. Quem que fez essa fogueira? É o bebê, a mamãe. O bebê e a mamãe. Você sabe por que a gente tá fazendo essa fogueira? Porque é festa junina. Agora nós vamos fazer um monte de bandeirinha. Tá bom? Já colou, filha, já colou. Ficou bonito? Sim.